4-4-2. Passamos para 4-3-3. Não quero cá bolas a pentear. Com os extremos em ioiô. Passamos para 4-1-3-2. Arrolho com trinco móvel. Com trocas constantes. No limite. Eu cruzo. Orientar uma equipa pode ser complicado, mas o Totobola é simples e agora está ainda melhor. Totobola, tão simples como 1x2.